Motorista, não demore, viu? Por favor. Olha, a mamãe tá ligando. Ai, sem querer abrir a câmera. O que é isso? Quem fez isso? Eu não fiz essa maquiagem. Eu não posso ir pro shopping assim. Só pode ter sido uma pessoa. A dona Penha, obviamente, não vai ser, porque ela nem sobe lá em cima. Só pra ir no quarto dela e nem é de noite pra ela dormir. Ela fica ali embaixo. Só pode ter sido a Gislaine querendo se vingar. Isso não vai ficar assim. Ai, estou me sentindo bela novamente. Ai, e esse laço que colocaram, então, nem se fala. Opa, mamãe tá ligando. Oi, mamãe. Sim, eu adorei o spa e a maquiagem. E a hidratação no cabelo ficou demais. É, foi bem melhor do que no shopping. Você acredita que foi a Gislaine que fez isso comigo? Aff, né? Então tá, mãe. Mãe, é que o meu motorista tá ligando e ele já deve estar na porta, viu? Vou desligar. Beijo, tchau. Agora a Gislaine vai ficar morrendo de inveja de mim. Oi, Gigi! O que achou do meu novo visual? Ai, ficou maravilhoso do que aquela sua maquiagem. Mas mamãe consertou tudo, como sempre. Agora deixa eu fechar essa portinha aqui. E vou ficar divando. Júlia, que cabelo bonito! Ai, eu queria uma hidratação assim no meu cabelo. Ele tá tão ressecado. Tá até caindo. Eu posso dar uma hidratada no seu cabelo. Você topa? Aprendi tudo naquele salão. Jura? Ai, eu quero, vou lavar agora. Tudo bem. Vamos lá. Sobe lá pra cima que vai lavando seu cabelo. Que aí a gente vai começar o salão da Juju. Você não espera por esperar, Gigi. Welcome to ao Salão da Juju! Gislaine, hoje você vai sair daqui diva. Eu vou fazer a melhor hidratação pro seu nível de cabelo. Vou fazer uma maquiagem também, grátis, né? Porque eu sou super sua amiga. Não tão amiga. Mas pode sentar aí que eu vou começar a mexer no seu cabelinho. Olha, você tá falando com uma estrela do cabelo, viu? Porque eu sempre vou naquele salão e sempre fazem as melhores coisas. E eu sempre acompanho, né? Sempre acompanho o que eles estão fazendo. Então, eu acho que eu sei mexer no seu cabelo. Agora, vamos logo, porque eu sou ansiosa pra ver o que isso vai dar. Prontinho, Júlia. Mão na massa aí com o meu cabelo, hein? Primeiro eu vou começar penteando essa juba de leão aí, né? Porque meu cabelo faz assim, ó. Penteia rapidinho. Mas agora o seu, nem sei se lavou direito. Mas tudo bem, vamos lá. Deixa eu tentar pegar desse lado.
Ai, tá difícil pentear. Ai, tá doendo. Julia! Tudo bem, já tá bom. Agora eu vou dar uma leve secada no seu cabelo, que já tá bom pra passar o creme. Aí depois que passar o creme, ele vai ficar melhor. Aí eu já vou penteando e secando. Aí depois você vai lavar com o creme, depois de 2 minutinhos, você vai lavar com o creme. Aí seu cabelo vai ficar maravilhoso. Acho que não precisa lavar, não. É, não precisa. Eu vou passar o creme depois de 2 minutinhos e já vai dar o efeito, viu, querida? Agora eu vou secar seu cabelo. Ai, acho que já tá bom, né? Agora vamos passar o creme. Vamos passar o creme. Deixa eu vir pra cá pra pegar ele. Olha esse creme. Ai, mas você tem que ficar assim, olhando pra frente, viu, Gislene? Porque senão seu cabelo vai, né, não vai ter efeito. Aqui, esse creme tem um cheiro diferente, ele é mais gosmentinho, sabe? Ele tem uma cor diferente, mas não liga que é o creme. Ele é lá importado, eu acho que é lá da China. Aí, né? Aí ele é diferente, ele é meio vermelho, meio rosa, mas não liga, tá? Porque é lá da China. Então deixa eu começar a passar no seu cabelinho. Deixa eu colocar um pouquinho e passar. Ai, Gislene, seu cabelo vai ficar muito bom. Tô ficando lindo, Gislene. Agora só falta secar. Isso não vai dar certo. Pronto, finalizado. Não olhe no espelho agora. Ainda falta a make. A make é o mais importante. E eu ainda te dei de graça. Deixa eu ver o que eu posso usar em você. Acho que eu vou usar essa nova sombra aqui. Pode ser, né? Vou começar. Pronto, Gislene,
sua maquiagem já tá pronta. Eu vou falar tudo que eu coloquei em você. Sombra com glitter, blush, brilho e batom. Pode agora se olhar no espelho.